Tá bom, pão de queijo. Bom. Fala aí, pessoal, tudo tranquilo? Fernando Floripa, Francisco Uber Pensador. E hoje a gente está aqui em BH, num projeto Top Secret. Quando esse vídeo sair, vocês já vão estar sabendo da novidade. Mas a gente vai fazer mesmo assim para contar aqui no meu canal um pouquinho da nossa percepção com relação ao e-Quid, gente. O Quid elétrico, 140 mil e a promessa de ser o carro elétrico mais barato do Brasil hoje. Ou pelo menos o com quatro portas, né? Sim. Até o momento é o carro mais barato elétrico do Brasil, né? Vamos ver, a gente espera que a indústria continue disputando, continue brigando e vá baixando esses preços aí, baixando o custo, melhorando a infra e tudo mais. Mas vamos experimentar o carro? Vamos lá, vamos ver. Será que cabe a pessoa? Só pra referência, eu tenho 1,85m mais ou menos, o Fernando é um pouco mais alto que eu, então... Eu tenho 1,85m. Vamos ver como é que vai ficar essa história aqui, vamos testar. Caso vocês não saibam, o e-Quid é só 4 lugares. Já está autorizado pelos aplicativos a rodar. Uma posição? Fiquei com o joelho folgado aqui. Dá pra chegar um pouquinho mais pra frente? Fica uma posição confortável. Ele, até lembrando do Kicks, tá aqui do lado, eu já rodei no Kicks. É, a posição dele é bem parecida, você vê. Você não fica com a perna tão esticada. Você fica com a perna um pouquinho... Mostra aqui pra baixo, Fernando, um pouquinho. Você fica com a perna um pouquinho mais reta. Igual fica no Kicks, nesses SUVs médios aí. O Up também, você fica mais quadrado assim, né? Fica mais, a perna um pouquinho mais dobrada, você não fica com a perna tão esticada pra frente. Uhum. E vamos ver a questão aqui do... Tá ajustado pra mim o banco aqui, assim dá pra rodar tranquilamente. Dentro da cidade, né? Você vai fazendo as pausas ali. E o banco pra mim ajustado. Vamos ver, tá cheio de coisa aqui, o cara tá atrapalhando. O pessoal da produção. Tá me atrapalhando. E o banco ajustado pra mim, que ainda assim dá pra entrar aqui atrás. Claro, não é aquele carro mega, ultra confortável, mas olha aqui, a minha cabeça na filmagem, chega mais perto aqui, Pena. Na filmagem tá sumindo por causa disso, mas aqui, ó. Deixa eu pegar de frente aqui. Tô no alto aqui, ó, não tá encostando no teto, ó. Olha aqui, ó, tô com espaço aqui ainda, não tá batendo a cabeça no teto. Tá mais alto que o Corolla que eu andei esses dias. Então é isso mesmo, Quid melhor que Corolla, é isso? Exato, cara. Eu batia com a cabeça nele, cara. Era entrar e dar com a cabeça no carro. Coisa mais incrível. É basicamente isso. Vamos dar uma olhada agora rapidinho, enquanto a gente atrapalha a produção. Painelzão. Só xingando a gente mentalmente aqui. É. O que esses putos estão fazendo? Eles xingando a gente mentalmente. E um detalhe interessante, gente. O e-Quid tem 4 parafusos na roda. Aí sim, hein, Renault? Aí sim, hein? Repetidor de pisca. Na frente, os faróis embaixo, o LED em cima. O carro tá top, hein, gente? Top, top, top. Cortesia da Renault e da Zarp Localiza. O carro tá demais, vamos ver. Porta-malas. 4 lugares, tipo assim, um sedanzão, tipo assim, que é pequeno. A gente pensa que o Quid é pequeno, mas ele não é não, cara. Porta-mala legal, tem um bom espaço. 4 lugares, porta-mala gigantesco, né, trabalhando lá. Qual o tamanho desse porta-mala, você lembra? Não lembro, cara, 200 alguma coisa. É 290, eu acho. 290? 290? É grandão, cara. Tem que estudar ainda um pouquinho mais. Cabe umas duas malas grandes aí, tranquilo. Um pezinho assim. Você ama do lado da outra? Aham. Quatro pequenos. Não, e essa cor eu achei interessante. Ele tá envelopado de preto aqui, mas olha essa cor. Eu achei ele bem legal, essa cor. Carrega aqui, ó. Opa. Motor elétrico, que legal. Bem pequenininho, né? Bateria, que apesar de ser elétrica, ele ainda tem bateria para algumas funções. Motor do limpador, esguicha, essas coisas, tudo na bateria tradicional. Aqui os módulos e lá embaixo, bem escondidinho, é que fica o motor elétrico. Como todo bom carro nacional, plástico, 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 tudo plástico. Aqui também no painel, plástico, plástico. Design do interior é bonito, gosto desse design assim em duas cores, os laterais em couro e o miolo em tecido para dar um pouco mais de conforto para os passageiros, não esquenta tanto. Vamos entrar aqui, ó. Agora eu quero dar a minha opinião. Freio de mão, manual, os pedais, o carro tá sem chave agora. Uma coisa que a gente percebeu aqui, ó.
chave dele. Isso aqui podia ser chave de presença. Isso eu acho que é minha primeira crítica ao carro, porque como ele é pequeno, olha a posição da chave. Você fica com a chave batendo na perna. O cara mais alto aqui, talvez vai ter um pouquinho de trabalho. Mas nada que depois que você se acostuma, você aprende. E agora vamos dar um rolê? Ó, carro desligado, tá no neutro. Você dá a partida e ele não faz nada. Aí quando aparece esse ok aqui no painel, quer dizer que o carro tá ligado. É só colocar no drive, soltar o freio de mão, ligar o farol e bora lá. Vamos ver como é que é rodar de carro elétrico aqui em BH, Minas Gerais. Inclusive, quero fazer a conta com você agora. Você sabe em quanto tempo esse carro se paga? Se você chega a gastar aí uns 150 por dia, no mês, você pode gastar aí de 3 a 4 mil reais em combustível. Se você joga isso numa janela de 12 meses, tá em torno aí dos 40, às vezes até 50 mil. No ano, já pensou? 50 mil que você deixa de gastar com combustível e coloca tudo no seu bolso? Se o Equid custa 140 mil e você consegue economizar aí 40, 50 mil por ano, cara, esse carro em uns 3 anos ele se paga. Ele literalmente se paga. Ele fica de graça para você só na economia do combustível. E uma coisa que é interessante no Equid, diferente da maioria dos carros elétricos, por ser baseado no Quid tradicional, cara, todas as peças desse carro, tirando o motor elétrico ali, são as mesmas do Quid. Então não vai, é um carro que não vai te deixar na mão, putz, aconteceu alguma coisa, vou ter que levar para manutenção, vou ter que esperar as peças vir, às vezes importar, que nada. Você vai em qualquer loja de autopeça aí, você pede as mesmas peças do Quid, freio, balança, suspensão, pneu, é tudo do Quid, tudo. Então esse é um ponto bem positivo para esse carro. E eu acredito que, olha, a hora que ele chegar no mercado, vai ser uma excelente alternativa para a gente que trabalha com motorista de aplicativo. Até eu, confesso a você, que já comecei a pensar. Assim, poxa, o carro é bacana, espaço é legal, silencioso. O carregamento dele está previsto em torno de 3 horas no carregador desses potentes para carro elétrico. 9 horas numa tomada normal, que é um tempo bacana. Você pode carregar ele ali, bem dizer, em uma noite. Você vai dormir, acorda, o carro já está carregado. E na carga rápida, 40 minutos. Se você achar um carregador com carga rápida, 40 minutos ele carrega a bateria total. Digamos, você andou até quase zerar. Se você precisar da carga completa, 40 minutos na rápida, de 3 a 4 horas no carregador próprio ou 9 horas na tomada convencional 220. No 110 é um pouquinho mais demorado, mas no 220 é em 9 horas. Cara, e a experiência do carro elétrico é sempre fantástica, né? Uma coisa que muita gente pergunta, né? Qual a diferença de você dirigir um carro a gasolina e você dirigir um carro elétrico? E tem algumas diferenças, sim. No carro elétrico, o segredo é você usar muito mais o freio motor do que no carro a gasolina. Você tem que estar o tempo todo aproveitando o freio motor, porque toda vez que você tira o pé do acelerador, ele regenera, ele carrega um pouquinho a bateria. E a gente pensa que não, mas esses pouquinhos que ele vai carregando fazem a diferença. São alguns quilômetros que você ganha a mais todos os dias, só pelo fato de saber andar na manha, de saber andar com o pé leve, faz toda a diferença. E uma coisa que todo mundo sempre pergunta, na subida, como é? Vamos subir agora para ver? Vou desligar o modo eco que estava ligado, vamos deixar os carros da frente se afastar um pouquinho, só para a gente ver a puxada. BH, cara, esses morros de BH é uma montanha russa. Mas você vê, ó, mesmo no morro, nada de barulho, nada de ruído. E se eu pisar, chega a cantar pneu. Chega a cantar pneu se eu pisar, hein? Você viu? Cantadinha de pneu que deu ali. E ó, pra ajudar você a melhorar o seu estilo de direção no carro elétrico, tá aqui, ó. Agora eu tô usando freio motor e ele tá carregando, ó. Aí você vai usando, dosa um pouquinho o freio. Inclusive quando você freia um pouquinho, ó, ele aumenta a carga. Isso aqui é que nem econômico daqueles carros mais antigos, o econometer. Quanto mais você pisa, mais ele gasta. Quanto menos você pisa, mais ele economiza. E no final ele até regenera a bateria, já vai ajudando. Eu quero agradecer mais uma vez Zarp por me dar essa oportunidade de estar rodando no Equid aqui.
Tava louco pra rodar nesse carrinho, carro elétrico mais barato do Brasil.